Davi Alves, chegando. Você não está ouvindo mais, né? Muito bem. A Rosa está de Castigo. Ela estreou semana passada, só deu dor de cabeça pra gente. Opa. É 7h59, já, já tá na hora, né? Já tá na hora de entrar. Uma boa noite, Brasil, boa noite, Argentina, Paraguai, Uruguai e adjacências. Estamos, estamos juntos outra vez. Luke em Live aberta com antecedência, é isso mesmo, professor? É. Porque da última vez que, que aconteceu, que, que eu entrei em cima do lance, deu, deu pau no programa, nelo 749 no nome de, de era tudo velho, velho Continente, obrigado pela audiência. Da última vez que, que aconteceu, deu, deu um modo dor de cabeça pra gente. André Game for Wolf, obrigado pela audiência. Gente, vamos compartilhar a live, compartilhar com seus corres e, e outra coisa. E aviso pro pessoal também que algumas críticas demolidoras que fizeram durante esta semana foram vidas, foram vidas, calma gente, calma. Já já na revista eletrônica, muito tempo livre para fazer uma costura. Vocês vão ver o que, o que a pessoa costurou na pelúcia de uma fursuite impressionante. A grande notícia de hoje caiu. Caiu da pauta. A live da BFF, que era para ser amanhã, foi adiada mais uma vez. No caso, uh, mais uma vez por quê? Porque as outras também tinham sido adiadas. O intervalo entre uma e outra estava muito curto. A gente já estava meio que desconfiando disso. O Lug, por exemplo, também. E aí, o que acontece? Agora, a live da Brasil for festa é dia 25 de abril. O chato é que eu acho que eu não atualizei os textos da, da página divulgação. A propósito, eles estavam devendo um bloco de desenhos e, e prorrogaram o prazo para enviar desenhos. Eu acho que vai vir uma chuva de desenhos do Brasil, mas, mas, mas isso é com eles. Aqui é o Zipper nas costas e a gente agradece desde já a sua, a sua audiência. Tem que ser assim. <laughs> Boa noite. Boa noite. Duria Gomes, Bruno Entretenimento. Lug, Lug Silverna, né? te atualiza ao vivo. Aliás, eu precisava. Eu precisava. Bom. Pensava bolar mais coisa para pra... só um instante, Brasil. Estamos. Estou compartilhando a live. Vamos voltar aqui para os comentários. Para o nosso lar do celular. Cantinho do Romeu. Obrigado pela audiência. É, pois é, Lug. É. Então, essa é uma pequena novidade. Espero que dê certo. Porque quando eu comecei, estreiei isso aqui na live de outro canal, não deu. Uma pessoa foi ultra generosa e eu não falei o nome dela. Porque o celular ficou mineirinho, mineirinho. Só, só, só tocou no final da live. Aí é fica difícil. Bruno, entretenimento, já já na revista eletrônica, uma, uma, uma telespectadora nossa uh, deu uma sugestão de pauta aqui, uma, uma das fursuites mais complexas que eu já vi em matéria de marcações, né? Eu, os meus personagens nunca tiveram nada do tipo muito complexo ou sequer irregular, como é o caso, por exemplo, olha só que coisa, como é o caso do O'Miley, do Aristogatas da Disney. Se você buscar por imagens dele, você vai ver que as marcações dele são assimétricas. É mole, Brasil. Ao, ao, contrário, ao contrário também do que eu imaginava, que eles criariam personagens um pouquinho mais simples, só com aquelas aquelas regrinhas básicas, né? Ah, o pelo muda aqui no pulso ou no meio do, do antebraço ou aqui em cima, não Na frente tem uma, uma faixa, sei lá. Já já no Furitástico. <laughs> é, Brasil. Aliás, falando. E, e claro, gente, sempre a nossa campanha. A campanha Mora mantenha o ingresso 2022. Os ingressos, no caso, para a Brasil Fur Fest. Eu espero contar aqui ainda nessa live com alguém uh, da, da cúpula. Easy Gamble, muito obrigado pela audiência. Alguém lá do, do, do pessoal da Brasil for lembrando que o Seth não é staff da Brasil for Fest. Essa, essa dos Aristogatos eu não sabia. Pois é, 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 é o, o pessoal foi na época que eu fazia desenhos ao vivo durante as lives. Me pedindo para desenhar esse personagem. Que eu já conhecia, eu falei, ah, tá, aquele lá do Aristogato, lá não sei o quê. Aquela campanha que faz o texto se esticar de alegria. <laughs> tá, é verdade. É verdade. Então, o, o personagem da, do Aristogatas é, é. Isso que eu ia falar. Ele tem marcações irregulares no corpo. Gente, essa é uma live. Esta mais esta live é um oferecimento dos nossos queridos apoiadores, o Apoia.se Natália dos Santos, Felipe Martinelli Braga, Celi, Lauderdale, Paulo Bianchi, Johnny de Paula, Ratoruja, Rafael Lain, Apoio Master de Setzer. Faça como eles, apoie este canal. A partir de um real por mês. apoia ponto se barra Igor Barros. Uh, voltando aqui para a já já oito e cinco. Acho que já já a gente começa com a com a revista eletrônica não é exatamente aquela lista telefônica, né, que eu gostaria que fosse, né? Uh, não sei se alguém já quis me perguntar. Ninguém perguntou. Sebas, onde você arruma todos esses assuntos? Geralmente seguindo é, é, Fursuiters e Makers no Instagram e também dando uma olhada no Pinterest, é, quando fala a respeito do assunto suiting, Basicamente esses lugares, tem também um, uma rede social nova chamada Scrites, scritch .es, que essa é interessante porque ela permite você seguir Fursuiters específicos. As outras redes sociais, até mesmo redes sociais, furries, como é o caso do jogam Fur Affinity, jogam fursuiting numa coisa só. E o scripts não, ele divide as coisas entre uh, fursuit makers, fur suiters específicos, enfim, vamos lá. Mike, obrigado pela audiência. Bruno Entretenimento, qual é o nome daquele furry que aparece na paródia Que loucura passa aqui? Tem uma galera que manda algumas reportagens. Hum, depois é aluguei. Bruno Entretenimento. Alô, Tigre Delta, obrigado pela audiência. Um dos nossos mais fiéis telespectovites. Uh, e, Bruno, entretenimento, qual é o nome daquele fur que aparece na paródia? Que loucura, passa aqui. Então, no caso é o Zik Zira. Personagem de minha autoria. E olha. E, pra quem não sabe, uh, o Dene me aprontou essa. Ele me pediu às pressas, um certo dia lá atrás, em 2009, 2010, que eu fizesse uma model sheet do, do personagem do Zik Zira, né? Que já era. Já era visto na internet desde 2007, aqui no YouTube, tá? Aí eu fiz uma model sheet e o cara simplesmente encomendou uma empresa que faz é, um, fantasias do, de, de buffet de festa de aniversário, o Zique Zi, <laughs> e aquele lá que, inclusive, está aqui conosco nos nossos estúdios também. Só que está um pouquinho soterrado aqui, né? Tem o Pato também. O Pato, o Pato vinha cantando alegremente. <laughs> Essa música não é, não é da minha época. Uh, o pato era um lance que eles também tinham encomendado para outra sátira uh, e acabaram utilizando. Nelo 7149. Olha essa, Igor. Foi enviar Nat para a BFF com medo da última hora da entrega oh. ter acabado. Hora depois, adiaram a data da live. pois é Pois é, Nelo. Eu também... Eu queria quebrar esse tabu também, Brasil. A segunda vez que eu envio uma arte para eles uh, no, aos 44 e meio do segundo tempo. Aí fica difícil, né? Deixa eu ver. Hoje, nos nas costas, demorei para exibir essa tela, né? Como assim, Pixar na frente? Minha revista é uma das costuras mais complexas que eu já vi. Sábado é dia de banho. Que história é essa? Live da Brasil Free Fest. Agora é dia... 25 de abril! Deixa eu só dar uma bisoiada aqui, porque eu. Ah não, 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 esquece, tá certo. Sebasque, você tá falando? É que eu precisava dar uma olhada na página que eu escrevo textos aqui, divulgação. Curiosamente existe sim uma forma de... de... Se bem que ela tá indo pro ar, né? Exatamente, eu não atualizei o texto. Que maravilha. Eu, vamos, vamos, voltando aqui. Como é que é, Luke Silverand? Ou aos 45 mais 6 do segundo tempo no último escanteio com o um goleiro na área. É, pois é. Ok, a manchete já, já foi. Que raio é esse negócio que está aparecendo aí na tela? Que, uh, não precisa ajustar o bombril da sua antena, cara, o telespectador. Isso aí é o nosso Pix. É... como é que eu posso dizer, é uma espécie de super chat para quem não tem, digamos assim sendo que pode ser qualquer valor me man... uh, algumas pessoas me mandaram, por exemplo, menos de um real aqui é possível e também uh, como buenos que cada um que manda simplesmente fica sabendo qual é o meu nome de verdade e Zé Finito está na boca do Brasil Esse, essa, esse, esse bordão não é da, da, da época da galera, né? Bruno, entretenimento. Sábado, dia de banho. Domingo, pé de cachimbo <laughs> Bom, já, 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 não. Coisa nenhuma. Agora mesmo. Agora quase... No, agora quase 8h10 aqui. Minha boca está meio amarrada. Mas isso não, não interessa. Vamos para a revista eletrônica. De uma vez que está fora de ponto. Que maravilha. <laughs> Vamos... Vamos começar direito isso aqui. É um QR Code, exatamente. Não, nossa primeira notícia é aquela notícia que, bom, eu fico falando, será que isso é notícia ou não? Eu não sei, mas Olha só, Soul Smoothie, que eu não sei se eu já falei. Eu acho que eu devo ter falado dela por aqui, porque essa fursuite que ela tem é sensacional fursuite Kobe, É uma é um touro, uma vaca, eu não sei, mas é muito engraçado, muito simpático, enfim. Nelo, só uma coisa, Nelo, aqui em Portugal, essa live é no dia 26 de abril, uma da manhã, horário de Lisboa. Eita. Pois é, Nelo. Então, a Smult, ela, ela foi, acaba de ser vacinada contra Covid-19, isso é na primeira dose. A diferença, ao que tudo indica, ao contrário de todos os outros que nós já falamos, parece que ela não faz parte de nenhum grupo prioritário, segundo as leis dos Estados Unidos. Ou seja, parece que já teria sido. Chegado na população em geral e na idade dela, que não é muita, ou seja, não é. é ela, ela não é mais ou menos como eu, no máximo. Neste momento, aqui em São Paulo, uh, estão sendo vacinadas pessoas com 67 anos de idade e parece que na semana que vem vai entrar as, as, as outras que. que tem menos aí. Só, só um instante. Eita! <laughs> e tem gente aqui no, no, no nosso Pix aqui, obrigado, obrigado Ruby Olha aí, quem falou que não, que não falou que não funciona. <laughs> Esses olhos são graciosos e eslugciosos, com certeza. Vamos para o próximo próximo assunto. Olha só isso aqui que eu achei no site The Dealers Den. Obrigado Ruby <laughs> A gente, ah, tem coisas que a gente não imagina, né? Que acontecem, mas. Vamos lá. Olha só a ideia que esse pessoal teve. Essa é uma parcial de um leopardo-gecko. Sebarros, como assim? Um leopardo-gecko? Não é um personagem? Não. É um animal, é uma espécie. É um lagarto que é usado como. É, é domesticado, usado como animal de estimação em alguns lugares no mundo. Esses lugares não incluem o. Brasil, o que é uma pena. leopardo é aquele famoso animal que talvez você já tenha visto na internet, que ele parece que está sorrindo, que é uma coisa muito incomum assim no, nos animais de verdade. Na verdade, os animais de verdade não sorriem como os primatas, né, Com macacos, chimpanzés, seres humanos. É, mas é, é o que parece que ele está fazendo, assim como os golfinhos também, que a boca é meio Distorcida nesse formato... Tá, tá. Esse é Barros, tá ok... Globo Repórter, tá... E aí o que acontece? Olha só que coisa... Primeiro, essa Fursuit parcial é russa... Da Furry Joy Studio... E, sinceridade, impressionante... Uh, qualidade e character design... Tipo, você bate o olho... Você não imagina que isso aí veio da Rússia... Uh, porque vamos explicar... Uma hora eu precisava mostrar com exemplos visuais, mas... Durante muito tempo eu associei Rússia com um charakter design duvidoso. Parece que as coisas andaram mudando um pouquinho por lá, ou o pessoal resolveu nos surpreender aqui também, nós o, do Ocidente. Ratoruja, obrigado pela audiência. É uma lagartixa leopardo em português. Ah, muito bem. Ratoruja, pois é, vai pesquisar porque melhor igual é o Barros. Obrigado, Ratoruja, pelo toque aí. Uh, tá,. Uh aí é uma parcial e qual que é o grande lance que raios é esse moletom cinza que tá junto com esse negócio pois é, olha a ideia que os russos tiveram esse moletom que o personagem usa é simplesmente a ideia é o seguinte, é como se ele estivesse é, com uma ex-pele dele encaixada no próprio entenderam? Os répteis eles mudam de pele assim a, a pele sai deles e é descartada, viram Um negócio vazio. Bom, aí <laughs> é interessante, tipo, eu sei lá se eu pensaria numa coisa dessas, mas ficou legal a, a ideia. Sem, sem falar que detalhe, né? Essa, essa pele, assim como a parte principal, tá cheia de pintinhas, né? Que não é fácil de fazer isso. Lagartixa com a <laughs> Verdade. Lugue Silveran. Exato. E uma curiosidade master também. Eu falei de. Eu, quem fez isso é a Furry Joy Studio. Que tem um lugarzinho bem acochambrado aí para fazer forsuiting. Máquina de costura. Poxa vida, eu queria ter um. Sério, eu queria ter um lugarzinho desses aqui. O que eu tenho é um caos aqui no meu quarto, né? Mas. E curiosamente, a Furry Dry Studio não tem redes sociais, parece que essa é a primeira fursuit deles. Sei lá, de qualquer forma, eu espero pelo menos ter dado uma força na divulgação para eles aí, né? Com a nossa menção aqui nesta, nesta humilde live. É uma pena que eles não têm redes sociais ainda, porque aí eu fiquei curioso em ver outros trabalhos deles, mas muito provavelmente para ter essa qualidade deve ser alguém que é, vendi, fazia fursuits pelo nome de pessoa física só, só pode ser isso né provavelmente era alguém que já trabalhava com costura e etc exatamente já uh, o pessoal gosta de uns narizes por aí eu fico eu, às vezes eu falo alguma coisa de patas aqui mas ah eu acho que os narizes não ficam atrás não olha só zida zaidan eu não sei como pronuncia isso a força, é uma força da Faruku Costumes. Embora ele seja um lobo, o nariz dele está chamando a atenção dos comentaristas aí bastante positivamente, com o seu acabamento equivalente ao da indústria automotiva. <laughs> Na verdade, não é só a Faruku Costumes que está. Uh, que andou uh, investindo nesse tema. Aliás, eu não sei se a imagem está um pouquinho estranha. Eu mexi no contraste da imagem no Photoshop, porque sabe como é. Objetos muito escuros às vezes é difícil de distinguir os detalhes deles. Esse cara não me cheira bem, badunts. <laughs> Cantinho do Romeo. Será que eles não têm páginas no VK? Acho que é o mais provável, hein, Cantinho do Romeo. Verdade. VK é uma rede social extremamente popular na Rússia, pouco conhecida aqui no Brasil, portanto. É o Facebook russo, praticamente. Exatamente. Um uh, nariz bem fofo. Esse aí fareja coisas a 35 km de distância. Deslugue-se, é Pois é. Pois é. E você, é Barros, por é que você mostra uma coisa dessa no nariz? Coisa, tá bom. Sei lá. Nossas Fursuites aqui, por exemplo, o nariz é uma coisa totalmente indefinida. Não tem narinas. E, curiosamente, isso é um pouquinho vantajoso para o Fursuite. Porque é um furo a mais que pode entrar ar. Eu, eu tenho uma imagem muito antiga De um fursuiter tomando água Pelo nariz Através de um saudoso Canudinho de plástico Essa coisa que acabou sendo totalmente extinta Do hemisfério ocidental Se ela inspirar dentro de uma sala Acaba todo o oxigênio é, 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 que eu e Não é só Faruku Costumes que, está... que abordou esse assunto Essa semana, não a nossa inoxidável Lactin Vixen da Mixed Candy Studios também estava testando é, um novo padrão de, de costura para esse tipo de coisas. E olha mais uma vez, padrão de acabamento de indústria automotiva, assim sensacional. Indústria automotiva também eu não sei dizer, porque os, os poucos carros que eu ando é tudo com banco de tecido, mas vocês entenderam, né? Olha só que maravilha! Evidentemente, claro que todos os comentários todos se amarraram aí. Esses testes aí da, da Latin Vixen. Deixa eu ver se, o que, que ele escreveu aqui. Exatamente, aqui, aqui do lado só elogios, inclusive de outros Fursuit Makers, como a Deleon Fursuit, a Spectral Salt e por aí vai. Bruno, de entre entretenimento, que material esses focinhos? Boa pergunta. Esse primeiro, eu desco des desconfio, peraí. Aparentemente é um tecido acoplado com espuma que eu, eu, eu falei acabamentos padrão indústria automotiva, mas é verdade é usado sim em é, negócio de carro, bancos, etc. Eu cheguei a comprar alguma coisa disso na, aqui no Brasil na rua Angel Pestana, justamente depois de conhecer alguns dos trabalhos aí do, do Zeng, é um material usado em bancos de carro. Né, aqui no Brasil. Já o da Latin Vixen, aparentemente, é um courino, ou, ou até mesmo um couro, eu não sei. Ah, eu não sei especificar direito, mas é. Basicamente, acho que é o um melhor material possível para fazer uma coisa dessas, que uma coisa que pretende ser. É, se parecer com um focinho de, de animal, assim, basicamente, né? Da melhor forma possível. Essa aerodinâmica do focinho é impressionante. Lindíssimas fursuites, diz Marcos Mikes. Foi cinco material de banco da Combi. É, sei lá, né? No caso, no, nesse caso é Kombi 2018, né? Last Edition. Não entendo de carro. Vamos deixar quieto aqui. Agora sim, vamos para aquele assunto que eu estava falando tanto. Olha. Olha os detalhes desse sujeito. A matéria foi sugerida pela nossa telespectadora Mel The Pincher. Olha só, esse texto aí é um meio rant aí, não precisava. Neymar, Luciano Huck e Ronaldinho Gaúcho conhecem alguém com muito mais tempo livre que vocês. Heads of Medusa Creations, que fizeram Succe. -si. Suc Atenção, Daniel Lauderdale, obrigado pela audiência. Olha só a quantidade de detalhes que tem Suxi. É uma espécie de dragão marinho, dragão aquático, sei lá. E aí ele tem tentáculos com ventosas. Mas o que pega, é, o que pega aí para confeccionar direito são as marcações corporais deles. Que são em forma de, eu sei lá, diamantes, alguma coisa assim. Na diagonal, eu sei. Opa! Gostaria de agradecer ao meu aplicativo bancário aqui que tá tá mineirinho demais aqui. Obrigado, Daniel Lauderdale! Rapaz, foi um mesmo, hein? O nosso Pixer nas costas tá, tá funcionando, Brasil. Obrigado, Daniel Lauderdale. Vamos continuar. É, é Pixer nas frentes, né? É o Los Tá, muito bem. Vamos para as próximas imagens aí. Vocês estão vendo alguma coisa durante a... Parece ser bem aquático. <laughs> Aliás, curiosamente, é verdade, ele é verde, amarelo e azul. Um pouquinho... Um pouquinho brasileiro puxando para sueco, sei lá, né? <laughs> Olha só que coisa mais. Gente, eu já me embananei todo com costuras muito mais simples. Bom, mas também vamos combinar, isso foi lá em 2015, 2016. Ainda assim, olha só como é que era a, a pelúcia da cauda do, do personagem, que é a que tem as marcações mais complexas. Basicamente, você está vendo uma, um. Eu, eu não sei o que seria mais complexo que isso. Acho que só aquelas. Uh... Só o dia que alguém que, que quiser fazer aquelas fotos, aí vocês não vão entender. Antigamente os jornais preto e branco, quando imprimiam fotos, eh, as fotos eram formadas por pontinhos que ficavam menores ou maiores e formavam a imagem no, no, do jornal em preto e branco. Isso que me veio a cabeça. Mel Schickorg, obrigado pela audiência. Quem me sugeriu aqui, me sugeriu aqui, crochê da foto, <laughs> é verdade. Pior que Seria um crochê, e aí tudo bem, né? Porque aí seria unidimensional, mas não, é, é, é. Nossa, são blocos, gente do céu. Que loucura. Essa imagem, pelo menos, me serve de uma, uma lição bastante interessante. Tipo, dá para ver mais ou menos o que seria o mínimo que um. Sei lá, que uma pelúcia aguentaria para ser costurada. Eu já tentei. Nas minhas é, tentativas de fazer mão de do, do Pat Davidson, eu já costurei umas coisas absurdamente finas de. Uh... Na verdade, não, uh, uh, um exemplo de, de fronteiras ultra finas, assim, de, de, de pelúcia, é bastante corriqueiro, que são almofadas nos dedos dos personagens, né? Só um instante aqui. Uma forçute cheia de penas feitas a partir uma a uma de pelúcia. Não seria mais difícil? Com, olha, com certeza. E... Eu acho que eu já vi alguma coisa nesse sentido, só que não era uma a uma. Era a, a pessoa, ela usou uma pelúcia longa e cortou seções da pelúcia longa em comprimentos diferentes. Não deixa de também ser um, um certo trabalho, mas é menos trabalho do que isso que, que falou. Você trocou os olhos do Pat Davidson? Uh, Bruno, como assim? Não entendi. Uh, não entendi, Bruno, mas. Só se foi alguma ilustração recente, mas eu acabei de. A última que eu acabei de desenhar foi a rosa. Bom, vamos... vamos prosseguindo aqui. Ah, e, e fora a. É. Segundo os Fursuit Makers, não tinha outra forma de fazer essa textura a, a, a não ser a nossa boa velha costura manual tá aqui as, as agulhas, as agulhas que eu uso atualmente, <laughs> que que correlação tem entre a sua agulha e a costura do cara e olha só nos casos do suxi não são apenas os quadrados amarelos tem também círculos verdes nos papel de ventosas né, em todas as, os tentáculos do suxi lembrando que não são apenas os das mãos tem pelo menos mais três pares de tentáculos fora a parte de baixo da cauda gente é muitas bolinhas sendo costuradas parece que o mate esse material verde é vinil no caso mas realmente haja Haja detalhamento, né? Dane, Lauderdale, Zipper, seria mais legal você usar o Streamlabs para superchat, como a gente faz na BFF. Nelo, gostei do padrão azul dessa Fursuit. A toruja, quanto será que custou essa Fursuit? Olha, tá aí uma Fursuit para custar, bem custada mesmo. Que aí, gente, pela madrugada, né? Se, se tem Fursuit aí com listras e pintinhas, que dirá essa que tem que tem uma treliça praticamente de espuma no caso aí essa foto foi tirada quando a Fursuit ainda era parcial depois que fizeram o resto ó. mas dá para ver aí os um dois três quatro sei lá com, sei lá quantos pares de tentáculos aí uh, eu uh, o texto aí do autor esta foi a, a Fursuit mais complexa que consumiu mais tempo que eu já fiz até hoje estou Uh, agora eu vou começar a fazer o, o corpo da Fursuit Todas as suas marcações e ventosas são completamente costuradas à mão, usando mink, não sei direito o que é isso, a camurça, sei lá, e vinil. Ela tem um conjunto de. Ah tá, um conjunto de patas indoor e outdoor, quatro tentáculos, cauda grande, enchimentos, deve ser isto aqui, atrás do, do lado da cabeça e. Tá, a mão do... O curioso <laughs> dessa bursute é que ela não tem mãos. Uh, os tentáculos fazem papel de mãos e não, não tem dedo nenhum. É a Head of Medusa Creations, o site deles, H-O-M Creations. Muito bonita mesmo, diz Bruno Entretenimento. Isso mostra como um pouco... Uh, Lug Silverant, Isso mostra que como um pouco de dedicação e força de vontade dá para fazer algo, coisas que eu não consigo encontrar na minha vida um bom tempo Aí vocês veem as imagens agora assim do body suite, né já feitos e no corpo ainda tem mais. Se bem que é, aí o pessoal resolveu sossegar o facho um pouco, né? fizeram só um 3x3 um um três três aí. Mil por cento de certeza que custou dois rins. <laughs> pois é, né? não duvido nada. Aí a sugestão, portanto, de pauta é enviada pela nossa telespectadora Sushi Korg, né? O... Não, o, o, eu não me lembro de ter visto o nome dele. Ou não tinha nome? A Suxi, exatamente. Suxi o Dragão Marinho, né? Irmão do Roberto Irineu. <laughs> que piada horrível. Ah, Leonardo da Vinci do Mundo Furry. <laughs> pois é, rapaz, pois, pois é. Ah, sim, agora o... Eu falei um lance de... Sebaus, o que você falou? Sábado é dia de manhã? Como assim, Sebaus? No caso, tem a ver com ela, que é a primeira vez que aparece por aqui. Muzzy, do Twitter... Twitter ou Instagram? Acho que eu me confundi. É Instagram isso aí. Musafuz.ig Não sei de onde... Não sabia que ela trabalhava lá. Nossa, que piada. Muse, <laughs> mais uma fursuit com aquele olhar que derrete os Igor Sebarros que encontra pelo caminho. Lembrando que, no caso, ela está usando umas peças extras que ela. É, normalmente ela enxerga um pouquinho mais aberto do que isso. Mas ela fazendo aqui um charme. E aí o que acontece? A notícia mesmo é essa aqui. Ela se resolve de se divertir um pouco antes de pôr a fursuit para lavar. Que ela mostrou no. Agora foi no Twitter mesmo. Ah, tá. <laughs> Ela entrou na banheira com água e tudo, e ela até disse que a, a Forsuite é muito pesada. Ela falou que custa, cu, custa não, que pesa 5 libras, 5 pounds, convertendo é 2,26 kg. Na verdade, eu acho que ela só está assim à vontade porque o corpo da Fursuite foi ela mesma que fez. A cabeça, mãos e outras partes aí sim foram comissionadas. Essa é gira, de nelo 7.9. Essa é muito da hora, diz a Ratoruja. Lug Silverant. Gostei dessas cores, não sei porquê, mas eu gosto de tonalidades mais escuras. Pois é, interessante. Boas ideias aí também, né? Uh, eu... Isso é um lobo, diz Bruno de Alimento. Eu sei, eu sei lá, vai que não é, mas tem cara de ser também. Eu cheguei a comprar aqui uma. uma... Um cinza mais escuro ainda. Talvez pensando até mesmo em um personagem assim, um pouco mais, sei lá, escuro uh, do que o convencional. O Pat Davidson é, é cinza, branco, é um cinza bem. uma tonalidade bem padrão. Se a câmera puder pegar aqui, esta é a, é a perna do Pat Davidson. Mas vamos, continuando aqui. Olha só um furcontro bastante interessante de fursuites realistas, né? Aí, é... Aí fica a pergunta, Sebaúz, mas onde é esse furcontro? Será que é na Áustria? Será que é nos Estados Unidos, na Inglaterra? <laughs> Mais uma, eu, eu sei que essa piada ficou manjada já, porque eu já, acho que eu já fiz antes, mas errou! O leão preto da imagem anterior é o nosso já conhecido Gecou. Que é um Fursuiter japonês. Ou seja, ele tem Fursuit... Ou seja, o cara é minoria da minoria. Né? Fursuiters já são uma minoria. No Japão, nem se fala. E Fursuiters que tem mais de duas... Mais de uma. É, também é uma outra minoria. Ainda menor. Né? E ainda com... Com dois personagens bem diferentes um do outro. Né? Que é um, é um realista e um... Totalmente o contrário disso. Itachi Utigha, obrigado pela audiência. Aliás, eu lamentavelmente eu não sei o nome do Leão Preto. E aí, ele mostra aqui mais outras imagens do furconto que eles tiveram. Engraçada, né? Em pleno 2020. Não faço a menor ideia de como as coisas andam no Japão a respeito de, de pandemia. O canal Japão Nosso de Cada Dia tá, tá meio. Esquema Alcatraz lá, não... eu sei lá também onde ele mora, também isso faz toda a diferença, né? Uh... Gostei do cachorro Itachi, já. Itachi, o tia, ele tá com a roupa do Hashira de Fogo de Demon Slayer. Hum, será que é isso? É só uma pena realmente que eu não achei o um nome nesse personagem. Uh, assim como aconteceu com a, a, a primeira personagem que apareceu hoje da, da revista eletrônica quando eu falei que ela se vacinou contra a covid-19 eu não consegui descobrir da de onde que ela é e o, o que que ela faz nada então pode pode ser que ela seja realmente profissional de saúde para ter sido vacinada né sei lá mas o, o, o que eu ia mostrar aqui é o texto que ele mostrou aqui vamos a, ampliar aqui a eu estava no Bar dos Lobos hoje, obrigado a todos que vieram comigo, foi divertido, em um espaço muito bom. Esse, Essa notinha musical em japonês, se eu não me engano, quer dizer ironia. Porque vocês podem ver que é, esse balcão onde ele e os outros fullsuiters estão, digamos assim, é um pouquinho maior que o meu espaço nesse quarto aqui para fazer esta live. O pessoal, realmente bem amontoadinho, né? Assim ficou um pouquinho complicado. <laughs> atenção, Daniel Alderday. O Japão ainda não começou, não começou vacinação em massa. Eles têm Olimpíadas em três meses. Aliás, hoje de novo, falta 90 dias para BFF Online. Opa, atenção Brasil, lembrando é para quem ainda não sabe, para você que esteve passando as férias em Júpiter, a, a a Brasil Vervest, o evento presencial, vai ser ano que vem, 2022. Nesse ano de 2021 vai ter a BFF Online. Todas as informações no, no Telegram. E eu deveria saber disso, só que eu não, não atualizei o texto aqui. Vamos para a revista eletrônica, depois a gente, a gente fala mais. Nome da roupa desse lobo, Leão a roupa do Reng Rengoku nelo do 7149, eu ouvi dizer que algumas semanas que estava um pouco preocupante a situação panêmica do Japão. Eita, pois é, Brasil! Bom, chegamos ao agora. Vamos à Trocation a Fai de toda semana que eu espero que, que renda. Deixa eu só uh, uh, mostrar de novo essa, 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 aqui que eu falei no início, a Soul Smoothie. Eu só a única coisa que eu sabia que ela era dos Estados Unidos, da onde, o que, que ela fazia. Faço a menor ideia. Tem outro, algumas outras pessoas esclareceram uh, que foram vacinadas porque eram de uh, grupos prioritários, que é o caso, por exemplo, do. Esqueci o nome dele, que maravilha. Aquela, uh, era uma raposa que eu falei algumas semanas atrás que ela é mohawk, ela é indígena. E aliás, é, é, ele, ele acabou de falar no, nas redes sociais que ele tomou a segunda dose da vacina. Tô aqui nos Intensalvos do, do Instagram, porque é, rapaz? Nossa, não tem nada a ver com nada, não. Mas vamos para um, uma para uma internet ao vivo aqui. Olha só, olha só que doideira isso aqui. Isso aqui é uma uma, uma pata feita pela Raquel Loal e é isso mesmo que eu entendi. Brilha no escuro ou, ou, ou tem LEDs? Bom, um dos dois aí é tinta que brilha no escuro. Eu nunca vi dessa cor. Deve ser LEDs mesmo. Mas beleza, mais uma opção aí para a, os clientes. Raquel Loalensis. Leão Preto ficou da hora do entretenimento. Itachi N1. é nenhum. Rapaz, e pensar que se fosse algum tempo atrás, a única opção para isso seria, seria do, uma doideira. Seria lâmpada de filamento. Nossa, ia ser muito... Esquentar, queimar com menor movimento. Meu Deus. Deni, lembra aí de quando você queria morar no Japão? É, Brasil. Pois é, Deni, pois é. Chique com garra. Lug Silverante que é isso? Garras nenhum. Parece que agora chegamos no nível de de Gamer. É. <laughs> Luigi Silvrante, então, Igor, alguma notícia boa que aconteceu essa semana? A minha a, a minha memória não está ajudando muito, mas Bom, se alguma notícia, ah, é que você que queria mandar o, o, o desenho para a live da Brasil Festa agora ganhou mais alguns dias aí para fazê-lo, né? Felizmente nós já, já mandamos, provavelmente estará na na live da Brasil Festa que a propósito para você que ainda não sabe é dia 25 de abril. Não, não, peraí, essa, essa mudança, essa mudança radical aí, calma, né, calma nesse momento. E lembrando também, claro, da nossa campanha amor, a campanha da Brasil for Fast, que é mantenha o ingresso, <laughs> mantenha o ingresso, Ante... eu esqueci o dingo aqui, não tinha dingo nenhum, <laughs> mantenha o ingresso 2022 e ajude a ah, Brasil for Fast a continuar sendo essa, essa grande maravilha que é. Ok, mais ouvindo. <laughs> Você está no zíper nas costas? Aliás, essa live é um oferecimento. Verdade, mano. Tem um ingresso 2022. Essa live é um oferecimento dos nossos queridos apoiadores de apoia.se/barra Igor Cebarros, Natália dos Santos, Felipe Martinelli Braga, Sally Lauderdale, Paulo Bianchi, Johnny de Paula, Ratoruja, Rafael Lainha. Apoio Master de Sexer. Faça com eles, Apoie esta live. Apoie este canal a partir de um mísero real por mês. C. Barros, o que que você jantou? hoje? é barra .se Igor Sebarros. Daniel Odedale, ou hashtag compre o ingresso da BFF online. Renove o ingresso 2020. é já, pois é. Uh... Aliás, falha de comunicação de novo. Eu devia ter pedido anúncio aqui para botar no bloco comercial, né? Muito bem, você está no zíper nas costas, se é a sua primeira vez nesse canal, inscreva-se, lives toda... Todo sábado a partir das... é, sé... hoje foi oito, oito porque eu... A tarde inteira eu precisei fazer algumas coisas desta casa que não tem nada a ver com o Furry Fandom, vamos lá. Tem uma dica para desenhar um rosto furry diferente? Lug Silverant Web canta tá diferente, ah, sim, eu mexi um pouquinho nos filtros para tirar um, um detalhe chato do meu rosto, meu nariz está vendo meio que é uma coisa de doer. Uh, tem uma dica para desenhar um rosto furry de frente. Tá? Dica, rapaz, realmente eu não sei. Eu tenho uma certa... Eu falo que eu tenho uma certa dificuldade, mas eu desenho de rosto de frente. Então, qual que é o lance? A dúvida é como é que você faz isso, né? Você, é... Que muito provavelmente você tem que levar em consideração a perspectiva. Então, por exemplo, o focinho, o nariz, é, são, é, eles são maiores do que as coisas que estão no fundo. o Quanto maiores, aí é um negócio bem, bem sutil mesmo. Que para aprender isso, aí dá-lhe sei lá, observação de imagens mesmo, né? Referências. Não. é outro comentário aqui Itachi, a única coisa que me incomoda é o focinho parece um gato, não um lobo não costumo desenhar a paisagem hum. ah, deixa eu só fazer a divulgação antes, de... antes que isso aqui vamos lá para, ah, lembrando também, nós temos a nossa comunicação instantânea: telegram.me barra ce barros artes e instagram.com barra pet the wolf. E não deixou você barros em paz. Oi, o um, é, outro que só tá valendo é esse aqui mesmo, Rosalind da turma. Essa semana não consegui concluir uma história, da <laughs> tá nervoso. Vamos voltando e voltamos aqui com as nossas. Deni. Deni, ela é casada, Dene. Pela madrugada. A outra lá é solteira até hoje. Entendeu? Tem essa diferença brutal. E diz Bruno entretenendo: mantenha graça 2022! É isso aí, Bruno. Lug Silverant, amo o cabelo comprido da Derg Lug. Lindão, até mesmo com ele tapando uns dos olhos da coitada. Não estamos falando de você. A conversa às vezes é, é pesada, Itachi Itachi, tio, voz dramática. No próximo ano irei para a BFF de Itachi, buscando conhecimento com os furries, esse novo mundo é serei um peregrino em busca de conhecimento. <laughs> E tá, Tiago Produção! Vamos lá. Agora, neste momento, o horário que você está vendo aí na tela, vamos até... Sei lá, quando. Melhor uma conversa pesada do que um... Do pesado. Puts, nem me fale. Acho que acabou de acontecer aqui a... Uh... Alguns instantes até. Mas deixa eu falar. Você está no zíper nas costas. Se é a sua primeira vez nesse canal. Inscreva-se lá e vê todo sábado. É, na parte da noite, basicamente. <laughs> Vamos continuar. Não renunciarei. Eu só, só não tô mais vermelho que eu mexi na, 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 nos filtros da câmera. Eu vou lá e... Eu... Ô oh, louco, bicho! Sinceridade, eu devo ter visto alguma hora, não é possível, mas. Não é a mesma coisa, gente. <laughs> Fiquei curioso sobre como está no Japão a pandemia, diz Nelo 749. E no site da NHK World a más Notícias. Capital Reported 759 new cases on Saturday. No caso, estamos falando sobre Tóquio. Eu falei semana passada em um texto que, inclusive, acabei de apagar aqui no, no layout para fazer essa live. Tá vendo? Eu apaguei o texto, mas estava falando lá que a Olimpíada de Tóquio, curiosamente, ainda estava confirmada para este ano, 2021. Precisamos. Tra... Vocês só tendo um programa da Record de recontrar pessoas que sumiram! <laughs> Pela madrugada, é o Lu Luiz Bate lá. Encontro na três sobrinho, na tela. Meu Deus. Se é a sua primeira vez, eu já disse isso, eu já disse isso. Se você quer saber como seria uma história em quadrinhos feita por este que eu vos falo, veja... Opa, não é essa tela não, que maravilha, é... Comunicações, ah, tá. se liga no ZNC, Instagram, Telegram Facebook, tá aí. e Facebook É a propósito, tá aí por um acaso ninguém prestou atenção Está aí uma, um desenho da Violet né? Muita gente estava pedindo para ela aparecer um pouco mais Está aí a, a, a curiosa amiga da Rosalyn Que tem umas, umas capacidades meio estranhas aí, né? é, Mas vamos continuando aqui Queremos que você faça valer o slogan do canal O amor está no ar é, está indo de 0 a 100 mais rápido que os carros da Tesla. Pois é, Mike. Isso. Ratoruja, por que você não faz o Rosling da Turma em preto e branco? Boa questão. Eu ge... é... Olha, boa pergunta. No início desse blog, há muitos anos atrás, 2016, chegou a ser em preto e branco uma época e. Sei lá, eu era bem receoso porque eu não costumo ser muito bom em preto e branco. Acontece que talvez hoje em dia eu consiga ser mais ou menos bo legal assim preto e branco. Vamos, vamos ver. Queremos que o Igor encontre o amor. E <laughs> Tati isso e. Como é que é? História da semana CNN. Chegou minha katana da China Me enganaram Me mandaram um abridor de caixa Pior, paguei R$18,20 de frete Quando pedi rebolso Apenas enviaram R$18,00 Eita Dani perguntando Igor, qual é o maior crush de Fursuit que você tem? Você tem em Fuetos? ai ah, yeah. Agora, agora o bicho vai pegar. Sobre o preto e branco. Os capítulos especiais se faz colorido, daí dá aquela valorizada quando vieram. Hum. Uh, per me perguntaram a respeito de, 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 de crushes de force suite. Deixa eu pegar aqui o nosso, o nosso hard disk, que, que sim. Sim, eles estão aqui em diretórios específicos. Eu ia falar sobre ele na revista eletrônica, mas vamos mostrar aqui fora, porque eu acho que eu acho que esse cara merece uh, o, o que vocês vão conhecer dentro de instantes. Catena por 20 reais também acreditar em Papai Noel. Deixa eu cadê aqui esse esse layout esse layout que sempre me me engana. Aqui está ele, senhoras e senhores. O Cid, é, o nome dele é Cid de Stout. É um arminho, é, o animal que ele representa e... Bom, vamos saber agora a opinião da galera. É, eu tenho que mudar de janela agora. Cadê aqui? Tem que maximizar aqui para aparecer. Que maravilha, né? Sebros, do, do que você está falando, Sebarros, Eu não entendo. Já aconteceu isso, isso em outra live. O, o, so, o teu software Fotos, ele não, não entra aqui. Então eu não consigo mostrar direito. Sim, eles estão aqui. Veja a seguir. Os furries mais amados do Phantom. Rinclarin uh, e Igor Sebarro. tem alguma previsão para sair dos vidros da BFF do Furboliche. Eu precisava dar uma bisoiada nisso. O Furboliche está mais adiantado. Uh, eu não saberia responder essa pergunta do, do crush de Fursuit. Eu tô que... Gente, é o seguinte, eu tô quebrando a cabeça um pouco aqui porque. Ah! Agora que aparece, agora que tá, tá vazio, em segundo plano. Vamos lá. Pá. E agora, apareceu ou não? Não apareceu. Ah, tá. Esse é o Sid. Sid The Stout é atualmente o nosso. Digamos, crush. De Fursuit por, por algum motivo indeterminado que a gente não sabe usar. Eu só queria que eu pudesse mudar de foto aqui, gente. Tá? Obrigado, Microsoft. <laughs> tá aí, esse é o Cid da Stolt. A única coisa chata... É, eu acho que o Cid tem consciência de que, digamos assim, ele é meio atraente demais pela parte de baixo, porque... Lamentavelmente eu não acho redes sociais dele de jeito nenhum. Ele apenas fez uma pequena participação em um vídeo de um, um, um vídeo de um for suiter aqui, aqui no YouTube. E também fez umas collabs aí com outro, uma outra pessoa que eu, eu prefiro não exibir porque era um negócio até um pouquinho, um pouquinho pesado, assim, não sabe? Aqueles anos que o pessoal amarra umas coisas. Assim, assim, assim. Mas foi por aí que eu descobri que ele existia. o Pior é isso motivo não é revelado, mas recomendo o IrfanView, melhor que o aplicativo de fotos que vem no Windows padrão, meio feinho, mas funciona bem. Deixa eu só mostrar também uma outra pessoa. Uma outra pessoa que talvez por algum acaso também esteja se enquadrada ser na mesma na mesma situação que o Sid. Esse é o Darwin The Fox é a única maneira de um criacionista como eu se apaixonar por um Darwin e também a única coisa chata é o seguinte isso foi há quase dois anos atrás eu nunca mais disse os pés dele por baixo ou oh, Darwin, pelo amor de Deus ah, ah, mostra mais pra gente Darwin pela madrugada e pela imagem, eh, pela ilustração que eu já fiz há algum tempo atrás, vamos mostrar a ilustração eh, que eu fiz do Pet Davidson, né? que está na, nas redes sociais. Eu queria também que o Pet Davidson 4.0 fosse alguma coisa assim. Pô, sim, é verdade. Tá, cadê o diretório agora? Ah, esses diretórios do computador, eu Tá, essa essa ah, essa ilustração aí que eu tô falando né que eu fiz um uma ah... eu não sei o nome disso não mas desenhar por cima da das imagens das Fursuits. né a, a galera faz isso direto uh... fazendo as Fursuits ganharem vida né olharem para um lado para o outro geralmente esse tipo de pequenos detalhes e a detalhes não tão pequenos como esse, por exemplo. Originalmente, a parte de baixo do, do pé do Patrick Davidson, lamentavelmente, apenas uma, um EVA preto sem graça de, de, de revestir chão da de chão do berçário. Aqueles lá, né? É uma pena. Eu queria que fosse alguma coisa mais ou menos assim. É o, é o meu sonho ainda. E eu sei lá como é que eu faria uma coisa dessas. Vamos cont continuando aqui. Ou talvez não. <laughs> Não seria Darwin? Não sei. Nelo, né, uh, pois é, rapaz. Quando isso acontece, eu. Eu devo confessar que é verdade. Tipo, eu não achei até agora furtudes fêmeas que. me encantassem também nesse aspecto. É uma pena. É uma pena. Por exemplo, a. Alô, dona. Como é que chama aquela lá? Aurora Spencer a senhora podia caprichar um pouquinho mais nessas partes também, né? Só que capricha mais nas partes de cima. <laughs> Meu caso não é com pés, mas vamos é um personagem com quadris e um busto largo. Exatamente, Luke. Exatamente. Eu quero... Aliás, é exatamente assim que é essa que eu acabei de falar, Aurora Spencer, que inclusive foi uma dica me, uma dica aí que o eu... que eu setsa, me passou alguns anos atrás. É, Brasil. Aliás, uma das das, for, das talvez provavelmente das forças mais ousadas, assim, sabe? Que ela uh, ela fica na, na fronteira do. do, do indecente, assim, da perversão. Sabe? E claro, por vezes ultrapassa ela geral e aí já vira mais 18, e, enfim. E quem fala isso é um, um homem que podia ser pai de uma criança com 19 anos. Você está no zíper nas costas. Eu, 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 a minha favorita é a... How, how to... Ah, não. Não é essa, não. Percebo ambos os lados. Louie, Igor... Lugue. Mas Igor, eu tenho 19 anos! Imagina outros. E tem... e tem youtuber, mais ou menos, com essa idade, né? O caso do. do. Como é que é? Sunning Play e Resident Evil. Eles nasceram em 1990. Em 96, eu tava fazendo furry, já tava desenhando geral. Mas... Nunca tinha visto essa. Pensamento semi-aleatório do Bruno. Sem porque não é totalmente, esse já é um aleatório do bem. Por suítes de pombos. Seria interessante. Eu acho que Ivolanda já fez alguma coisa parecida com isso no SBT, mas não. será que vale? Que a, aquela do Ivolanda, digamos assim, seria um tanto feral demais. <laughs> digamos assim. Cantinho do Romeo. Meu crush de Fursuit é a Rady. Que Fursuit mais fofa é aquela? Bom, e claro. Falando de Fursuit crushes, também... Também tem aquela que o pessoal não aguenta mais ouvir falar, né? Aquela foi... Pior de tudo que eu descobri... Que ela existia... Muito tempo depois, assim que, que ela estreou lá na Futeboliste 3. Lugue Silverand, é artista com 16 anos que fatura mais com commissions que uma pessoa em mês de trabalho. Falando em commissions, sim, eu sei. Aliás, eu falando em commissions, a minha tabela eu preciso refazer a minha tabela que aparentemente vai ter os mesmos preços de, que, que já tinha antes, mesmo porque. Uh, o seu poder de compra certamente não aumentou nessas últimas Eu Não vou falar essas coisas, vamos falar de coisa boa. Gente, vamos alegrar o, o público, cara, Tem uma força que é um servo. A Toruja, é, tem várias aí, né? Puxa, eu, eu só não sei porque aí eu, talvez eu confunda. Eu, eu, eu já mostrei aqui na nossa live o November Uff, mas eu não sei exatamente o que ele é. Eu tô procurando no Instagram. Acho que ele não, não tem. Não tem aqui no Instagram. Ele. Hum. Bruno, entretenimento. <laughs> que O troca... Bruno, esse trocadilho é da minha época. Fursuits crushes, fursuits cocas. <laughs> ah, é. o Mas olha, que às vezes eu me encanto é com bíceps, juro. Só se ver se a uh, cara, como deve ser, isso pode ser o suficiente para virar um simp dele. É Brasil. Luke Silverant, Em relação a Fursuites, eu não, não tenho uma favorita. Eu gosto mais dos desenhos em sono. Acho algumas fofas, mas nenhuma é de fato a minha crush. Hum. Certo, certo. Bom. Estávamos falando de, de, de Fursuites, crush. Deixa eu revirar alguma coisa aqui nos, nos diretórios. Rapidamente, evidentemente, que nós não temos todo o tempo do mundo. É, basicamente, basicamente é isso. Depois eu. Vamos lá. Mas abraçaria uma com almofadas nas patas. Cantinho do Romeu, será que tem Fursuites Pepsi? Tem um meme aí que. Como é que é? Uma pessoa. Não sei se aqui no Brasil ou no exterior. Ele tinha um cachorro. Dash's é, dachshund O famoso. Salsichinha. Que. Aí, com, com a cor escura do mesmo, o cara botou o rótulo da coca ai, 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 coitado. Bruno, entretenimento de Desafai. Desafai desafio, desafio fazer um desenho fã do Chapulim Colorado ou do Chaves. É agora, nesse momento que eu estou fazendo uma live, agora às 9 horas, Brasil. Um pouquinho complicado. Aliás, eu estou pensando seriamente alguma hora em realmente fazer desenho digital ao vivo. Mas... Do jeito que tá mesmo. Mas. O que, que eu ia falar mesmo? Lembrando que para você que está chegando agora, a live da Brasil Fest é, é, foi adiada para dia 25 de abril, maiores informações no Telegram deles, que é... Esqueci o nome, que maravilha. BFF Notícias. Deixa eu botar aqui no... O nosso GC da, do Paraguai... É t.me barra bff notícias as notícias diretas da fonte as bffs na hora em que acontecem ah tá <laughs> Bruno, tudo certo, tudo certo, beleza Igor faz um top 10 suítes mais caras e suíteiras mais caros top 10 será que eu consigo fazer alguma coisa eu, eu cheguei a fazer algum, algum tempo atrás de uh, como é que é era algumas das commissions mais caras que estavam sendo feitas, né? E também da pessoa que pagou mais caro por uma fursuite em um leilão. E Eu precisava pesquisar de novo, né? Que já passou algum tempinho. Uma... Tinha uma coisa que estava acontecendo que era a construção de uma fursuite que iria custar cerca de 20 mil dólares. Peraí, é 20 ou 200 agora? Eu estou confuso. Mas era um preço absurdo, porque a fursuite inteira ela iria acender. Através de LEDs RGB... Comandados por Arduino... Ou seja... A, a, a pessoa ia ser um... Um telão furry... Digamos assim... Deselegante um top 10... Mas legal e atrás da Fursuit... Mais cara vendida... Hum. Itachi... Passa fome ou compra uma Fursuite. Se eu tivesse Fursuit... Seria um mascote de alguma coisa... E fazia dinhe dinheiro... Super Stones... Latin Vixen já teve esse recorde... Com 18 mil dólares... Lug, meu Deus, com 20 mil dólares eu comprava uma casa. É, Brasil, quem quem consegue, consegue, né? Tem gente que compra carro zero. <laughs> Você está no zíper nas costas, se é a sua primeira vez aqui neste canal, deixa eu tirar já, Uh, se é a sua primeira vez nesse canal, live. A gente faz live todo sábado a partir das 7 da noite. Hoje é excepcionalmente foi 8 da noite, mas. Bom, fica de olho aqui nas nossas redes sociais. É sábado e é isso aí. Sally Stonks. E Tati, eu com 20 mil dólares comprava comida. <laughs> é. Essa questão não é nada Furry, mas é curioso, né? E se de repente aparecesse uma grana ferrada na sua frente, o que você faria com ela? Né? Eu espero sinceramente nunca jamais fazer o que eu vi um ganhador do prêmio de 500 mil reais do show do milhão fazer. A primeira coisa que ele fez foi comprar um carro. Um carro, aliás, meio feioso, de 200 mil reais. O cara já mancou assim logo de cara. <laughs> Compraria uma Fursuit. É. Droga, meu nariz! Não e Tati, vontade de comer brigadeiro. Ei, Tati, nem me fala essas coisas aí que só, só vende... Ah, deixa eu falar. Eu ia falar uma bobagem aqui: só vende na rua. Não it... rap, tá aí pra isso. James Uber Eats, né? Falta saber se custaria caro ou barato. Uma coisa dessas. Este é o nas co... Eu já falei isso. Mas... Ah, sim, os nossos apoiadores. Hum, eu depositaria 50% em uma conta para emergências, 30% investiria, e os outros 20% eu pagaria as minhas contas. Olha aí, um plano. Plano aí bem bem supimpa, aí, portanto, do Ratoruja. Silvio Santos Furry imaginou Bruno Entretenimento. É só uma pena que eu não tenho mais essas imagens, elas estão perdidas internet afora, mas eu em 2002 eu cheguei a fazer uma série de tiras de, de quadrinhos bem mal produzidas porque é, é, o traçado delas era digitalizado com uma filmadora analógica eu tinha que gravar a, os desenhos que eu fazia de pé e tirar a print do software PC TV em 2002 bom tá nessa tira chamava Casa dos Raposas Parodiando A Casa dos Artistas 2. Porque esse foi um dos raríssimos reality shows que eu assisti do início ao fim. E, e no meio aparecia o que a, deveria ser o Silvio Santos. E legal que ele tomou uma trollada que ele nunca troma, tomou, lamentavelmente, na vida real. Né? Que o, a, o, a, a pessoa que fazia ligação perguntava: escuta aí, cadê os episódios do Chapolin? <laughs> Série que estava fora do ar naquela época. E aí, e aí teria, portanto, o Silvio Sudspurre. Só que eu nunca cheguei a bolar o qual seria o nome dele. Né? Ele só aparecia, mas aparecia na frente de um telão lá com um microfone pendurado e um, um topetão ruim. Era evidente quem que era, né? Nariz que não de verdade, Bruno. <laughs> Compraria Bitcoins, diz o cantinho do Romeo. Nelo, até guardei essa do Sally Stonks para fazer um meme com isso. E Tati, eu se achasse muito dinheiro ia ver quem derrubou no chão, se não tivesse ninguém. Pegava para mim porque se tivesse alguém, como se estivesse perguntando, qualquer pessoa diria que era dela, hein, depende da pessoa. É, sei lá, aliás, essa questão. É uma questão controversa, né? Aparentemente, o mais correto a se fazer nesse caso seria levar o objeto, ou a quantia encontrada, para a delegacia, né? De, de distrito policial. E ver quem reclamaria por, pela perda daquilo. Enfim. Turno Silva. Porque tartaruga. Ah, Turlo Silva? Caramba. Porque tartarugas vivem mais de 100 anos. Nossa. Foi um mafioso, charuto eterno no deserto. Duvido alguém entender a referência. E eu não entendi. Eu devia ter feito essa. Você está nos zipper nas costas, se sobre Eu falei dos apoiadores, não, né? Apoio cultural de Natália dos Santos, Felipe Martinelli Braga, Sally Lauderdale, Paulo Bianchi, Johnny de Paula, Ratoruja. Rafael Laim, apoio master de Setser. Sebarros, o que é apoio master? Setser já chegou a doar para nós um com fucking putador, que nos tirou da lama. Apoia.se barra Igor Sebarros. Depois da live, vai no apoia.se barra Igor Sebarros, confira as nossas metas e as nossas reco-fucking-pensas. Ah, é um pirata mafioso de charuto eterno. Eu, eu ainda não, não entendi nada muito bem. 21 horas, 8 minutos. Lembrando que para você que, que passou as, as, as férias nos últimos dias em Marte, live da Brasil for Fest, próximo dia 25 de abril. Então não perca. A live que vai explicar tudo e mais um pouco a respeito de. Bom, mantenha o seu ingresso. E. Ah, tá. Da BFF Digital. Ratoruja Igor, por que apoio cultural? É, boa pergunta. Eu. <laughs> Bom, eu pensei nesse termo aí, né? Na verdade, a ah, Ratoruja, acho que. Acho que foi até por causa da, da Brasil for Fest 2019, que ela não teve exatamente, não teve um patrocínio, ela teve um apoio cultural. Porque se ela fosse patrocinadora, ela podia, por exemplo, definir a pauta totalmente do evento, né? Que, que atrações teria, o que não teria, essas coisas aí. Então vamos falar, não, é apoio cultural. Bom, eu acho que eu pensei nisso, né? Quando eu, eu criei aí, no caso, a uh, o meu apoia.se. Nelo7149. Eu, se ganhasse, sei lá, o Totoloto, aqui de Portugal, uns 25% desse dinheiro ia para caridades youngs como a Anistia Internacional, o Unicef, Unicef, a PAV e por aí. Hum. É. A PAV. Deixa eu dar uma olhada que fiquei curioso. Associação Portuguesa de Apoio à Vítima. Hum. Tá aí vivendo e aprendendo. Apoio cultural muito usado em rádio. Eu já escutei muito isso. E Tati, se eu clonar no meu próprio cartão, gasto com tudo que pudesse e depois reclamasse com a agência por terem clonado no meu cartão. Super stonks. Ai meu Deus. Do céu. É muito fraud, fraude é é o zíper nas costas mais uma vez junto com vocês aqui porque é importante a gente estar junto nesses momentos, nesses momentos tão difíceis. Como diz aquela música da minha é, quando era adolescente, né? Nos momentos mais difíceis você era o meu divã. <laughs> Chama-se fraude, tá? Exatamente, hoje Exatamente. Muito bem. Você está no Eu já disse isso. O que mais que eu posso, sei lá, pensar em mostrar aqui? Mesmo porque também tinha uma matéria do, da revista eletrônica que acabou, acabou caindo. Eu achei que não, não faria bem para a nossa nova linha editorial aqui, né? Itachi Uchiha, se perguntarem como o Seiko. Como ser rico, eu respondi, apenas deixe de ser pobre. <laughs> é, é. Eita, me descobriu. Você está em Burkina Faso? Não, está no zíper nas a <laughs> Matéria caiu, levanta ela, vai estar é com pressão baixa. Então. Muito... Tava falando aí de Fursuit Crushes, eu não, não... Eu não vou negar também que uma recente Fursuit Crush foi justamente a de Sivet. Uma personagem que... Bom, com tanta semelhança com personagens que eu já gostei antes, né? Aqui no, no Brasil me conquistou praticamente logo de cara. Né? Aliás, deixa eu só dar uma olhada... É, os resultados do Ursa Major, a propósito, ainda não saíram. Ainda não saíram a, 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 a votação né, para o prêmio Ursa Major, portanto, já encerrou. Eles vão revelar os vencedores em um vídeo que ainda vai, vai sair por aí. Muito bem. Bergamo. Obrigado pela audiência. Primeira vez que eu... Te, eu acho que é a primeira vez que eu te vejo aqui. Seja bem-vindo ao mundo... Ao um mundo encantado de zíper nas costas. É, vamos lá. Windows dando cartão de visita. itati o renegado, fugiu para as sombras. a escutar o rato -ruja policial descobrir que clonei meu cartão para fazer uma farma de dinheiro. É, É, Brasil. <laughs> 9 e 13, aqui agora não tem nada a ver com Forefannel, mas acaba tendo. Hoje, é, mesmo estando nós nessa situação em que nós nos encontramos, eu estive pela terceira vez em São Bernardo do Campo. Porque eu preciso, é, o pessoal, uh, parentes meus que moram nessa cidade, né? Estão querendo, sei lá, estão separando algumas coisas, dando para nós aqui que moramos aqui em São Paulo. E aí, a única pessoa disponível para pegar essas coisas em São Bernardo sou eu. Eu tenho que ir de, de transporte Uber. Que pelo menos o Uber é, a, ao menos, Uber diz que a limpeza deles é em, em primeiro lugar só viagem de máscara de janela aberta. Beleza, o que eu quero. Essas esparsas idas aí que só foram interrompidas pela fase emergencial que teve aí nas últimas duas semanas. Acaba sendo um semicolírio. Semicolírio, por quê? Porque é, é mais ou menos como o ônibus que vem buscar os passageiros que vieram do Brasil, e, e, e o ônibus pega eles na pista do aeroporto e deixa, deixa eles em Walt Disney World direto. É mais ou menos isso. E Ah, e claro, e nesse, nesse trajeto eu sempre passo, não tem como não fazer isso. Eu passo pelo Estranchieta, né? O local de, de tantas emoções desde 2000 e 2015, desde aquele Halloween de 2015, né? A saudade é, co, é como diz, né? Como diz a música, a saudade é um prego, o coração é um martelo. E um salve lá para o pessoal do bomboliche né? É o mínimo que nós podemos desejá-los aqui. Eu me surpreendi uma vez, eu estava me preparando para gravar mais um Furbolixe, uma senhora me chamou pelo nome. Ó, oh, Igor, você pode ir lá, não sei o quê. <laughs> Como assim, que parece que o pessoal assistiu todos os vídeos que eu fiz aqui para esse canal a respeito do evento. Muito bem. Jesus clonava peixes, milagre, tira corno, clartão. Nelo, é de oficial, pode dizer que é um for bissexual. Teoricamente não estará errado de dizer isso. Será que eu revelei coisas que não deveriam ser reveladas no, nos laboratórios da Kodak? Você aceitaria fazer um pack de arte se te pagassem algum valor bom, Lugui? Pergunta interessante. Como assim um, um, mais de uma? Pô, seria interessante, né? Vamos ver, né? Depende do. das, das coisas estarem bem especificadas aí. Eu, eu já fiz, por exemplo, um, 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 alguns stickers de, de Telegram pro Ratoruja, pro por exemplo. Itachi! O policial, o Ratoru já vendo aquela situação Não deixou barato Onde jogou o seu cacetete no rapaz Ao se virar, viu nada Nunca joguei boliche Clonar o passarinho Que é esse, rapaz? Irando Rodrigues Você viu uma nova série de desenho na Netflix Chamada Arlo o Menino Jacaré Nunca ouvi falar Gente Essa é novidade para mim Netflix também eu conheço o Juca Jacaré, né, daqui do, do YouTube. Existem coisas na vida que fazem você travar a cara de tanta vergonha. <laughs> Muito bem. Este canal agora também tem Pix, o Pixer nas frentes para você ajudar o zíper nas costas, tá certo? Se é Barros, eu sou é um imbecil que eu ganho doando pelos Pixer nas frentes. Você fica sabendo do nome. Aliás, é, eu devo ter sido talvez a última pessoa que foi, passou um Pix para o é, Master Podcast de Zé Graça e Lorde Vinheteiro. E fazendo o Pix, está lá. Eu confirmei, portanto, que é, o nome do Zé Graça tinha sido descoberto alguns anos antes. Ele se chama Guilherme Monteiro Praça. Muito, né? a matéria apenas não caiu mais Porque não era o Fluminense, nossa Está ok se, eles, se for realmente caso Não é preciso Se assustar É, Brasil Se eu sugar oxigênio, sairá gás carbônico Diz Itachi Uchiha. Se eu tiver uma árvore, ela sugaria meu gás carbônico E sairia oxigênio Super stonks, bora invadir o planeta É isso mesmo que eu estou vendo É Tá. Eu tô falando um pouquinho baixo também, porque eu tô sem eu, com o ventilador desligado aqui. Esse ventilador me encoraja a falar mais normalmente, assim, né? Só que. Estamos numa situação de energia elétrica um pouquinho complicada, né? Se uma TV a pessoa, ela. Ele iria dizer. Hum? Se um ET visse uma pessoa, ele diria um alienígena! É, Eis a questão. <laughs> uma questão bem, bem pertinente. Nossa, 9h20 ainda? Rapaz, tempo, tempo começa a passar devagar aqui. Eu preciso cavar aqui umas pautas aqui no meu HD. Não sei como. <laughs> Uhum. O que é isso aqui? O Tati pergunta: na praia tem água? Eu só sei que na primeira vez que eu finalmente, depois de quase 10 anos de, de vida, né, que eu nunca tinha ido na praia, quando finalmente eu consigo ir numa praia decente sem estar chovendo, etc. Eu estava cavando areia com um pedaço de garrafa de plástico e adivinha, cheguei no, num lugar que não passava de, dali nem a pau. Era o lençol freático. Então tem água assim. <laughs> Luke Silveretti, eu aqui sentindo o cheiro de churrasco e não posso comprar um espetinho. Ei, saudade dessas coisas todas. Churrascos, espetinhos. Como é que, como é que falava aquele cara do, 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 de pica-pau? Churrascos. Espetir. Se o Daltônico pergunta a cor da laranja, o que você falaria? Ah, depende também, né? Porque existem vários tipos de daltônicos, né? Falar, ah, é, sabe, entre verde, ver, é, vermelho e amarelo. É. Aliás, falando de daltônicos, tem essa história aí. Aqui no YouTube tem vários vídeos mostrando pessoas brasileiras, estrangeiras. Recebendo óculos especiais de uma empresa que eu não anotei direito, chroma alguma coisa. Em chroma. Em chroma é um óculos que faz um meio que milagre. E ele faz daltônicos enxergarem cores corretamente. E é, tem diversos vídeos aqui no YouTube. De pessoas com essa condição recebendo, sendo presenteadas com esses óculos, e sempre a reação de todos eles é. É, é digamos assim, dos ninjas cortadores de cebola. Impressionante, hein? André Game e como é que você tá? Estamos. É, estamos aqui, né? Na luta, né? Aguardando pelo menos uma, uma fase laranja ou amarela aí para. Tentar começar uma, uma vida aí, não sei, enfim. Lugsilvante. Itachi, me responde: uma abóbora fala muita abobrinha? Bruno, como é que é o sistema de. Amortecimento das patas e das fursuitas? Dias e luta, é. Bruno, pergunta curiosa. Eu já achei que havia alguma coisa nesse sentido, mas não tem, não. Uh, via de regra, as patas de uma fursuit são mais ou menos como um no máximo como um tênis e um tênis da velha guarda. Desde o final dos anos 80 começaram a aparecer tênis, aqueles tênis mais incrementados no mercado que dizem que amorteciam o impacto das pisadas. Eu cheguei a ter esse tênis que foi o primeiro de todos lançado no Brasil, chamado M2000. Ele tinha uma janelinha de plástico transparente embaixo e umas pirâmides voltadas para baixo. Eu sei lá se aquilo fazia alguma diferença, né? Mas pouco tempo depois surgiram outros cada vez mais incrementados, o pessoal eu não sei como é que tá hoje em dia, parece que eu, a tendência não é mais tanto a essa assim, sei lá, tinha Puma disque, tinha o. como é que é? Nike Air, tinha outro que. tinha outro que você enchia simplesmente uh, com uma bombinha de ar e o, e o tênis se agarrava no pé do usuário, enfim, sei lá. Fursuits não, suits são como um sapato qualquer da velha guarda, não, não tem nenhuma espécie de amortecimento, não. Tem algumas. Eu não sei talvez se você está confundido com forsuite indoor que tem de, digamos assim detalhes na parte de baixo que é, a pessoa o pessoal costuma usar para fotografias ou ambientes controlados tipo com carpetes por exemplo porque se for usar isso para uso geral a parte de baixo tão valorizada pelos fors vai sujar que é uma coisa. E aí eles precisam. Aí eles usam geralmente umas sandálias es específicas para isso. Eu não sei se eu fui claro, talvez não. Talvez ah. não. Talvez não. Lá, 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 lá. Segundo o governo, as informações, parece que aqui na Paraíba está entrando na fase amarela. e hum. tá, se o dia fica à noite, e a noite fica a dia, então quem fala. Eu, tá. Tá, desculpa. Vamos lá. Desculpa aí, produção. Danny, a minha fursuit tem solado de sapato. E a minha É meio um funfinho em cima. É, ba é basicamente isso mesmo na, ma na maioria aí das, das forçuetes da galera. E aliás, eu precisava resolver a respeito do Pat Davidson. Que o. Eu não sei se eu já cheguei a falar disso. Talvez, não sei se alguém talvez se lembre disso, tá? mas é o seguinte. Em 2019, eu, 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 eu apareci na Brasil Furry de Pet Davidson de corpo inteiro. A Forsuite feita por mim. E talvez alguém se pergunte, Barros, por que você não participaste da. da, da como é? Que é? Furry, como é, que é? Furry Games. Fursuit games. Uh, eu, a construção dos pés do Pet Davidson internamente é muito frágil. Eu comprovei isso porque recentemente eu estava uh, guardando aqui de novo a Fursuit e uma das tiras de EVA simplesmente arrebentou. Arrebentou assim com o tempo parece que ela uh, absorveu alguns suores aí da, da ocasião lá que eu usei aquilo e acabou arrebentando de um dos lados. até que reconstruiu o negócio seu, para, uma, uma, para uma aguardada aí. Brasil Free Fest 2022 presencial. Ou quem sabe outros eventos que a gente possa ter também em 2022 antes da, da BFF. Placa de solado de sapato, tênis no caso. Ah, muito bem. Eu estou me recomendando um vídeo da Ruby dançando na BFF Night. <laughs> Você está aqui no zíper nas costas e não esqueça, Brasil, de manter o seu ingresso. Mantenha o ingresso 2020. Mantenha o ingresso 2020. E vamos em frente aqui com a nossa live, que está praticamente no, no seu quase que terço final. Eu estou pensando em usar aquelas meias com pés de galinha no meu kigurumi, me diz Ratoruja. É isso aí, mantenha a ingresso. Itachi pergunta, é quente ou não dá para sentir? É engraçado uma coisa. Toda a sala do pé da Fursuit. Tá? Uh, uh, eu não sei se o Itachi estaria perguntando a respeito do pés e Forsuite. É engraçado, eu já vi um Twitter de um Fursuite -er, uh, falando que estava botando os pés da Fursuite dele para se aquecer. É curioso porque uh, todos os pés do Pet Davidson, que o Pet Davidson já teve até hoje, desde 2015 que eu fiz, nenhum deles esquenta, não esquenta nada. Será que eu eu tirei a sorte grande logo de cara? Vai que, <laughs> eu... mas deixa para lá, porque os próximos os próximos serão uns métodos construtivos um pouquinho diferentes aí que eu estou pensando aí. E tá tipo, nem que pareça não não sinto calor do meu joelho para baixo. Eita, Aí eu não, sei. Aí eu já não sei dizer se é bom, se é ruim, eu não sou ortopedista nem nada. Esta live é um oferecimento dos nossos apoiadores apoiosi .se, se, Barros, Sejam delas. Você também. Natália dos Santos, Felipe Martinelli Braga, Celly Lauderdale, Paulo Bianchi, Johnny de Paula, Rato Ruja, Rafael Lain, apoio Master de Setzer. Faça como eles, apoie este canal a partir de um mísero real por mês. Em barra Igor Veja nesse site as nossas metas e as nossas recompensas pensas. Tem apoia-se de canais muito grandes que não oferecem nada de recompensa. É. E vamos que vamos. Patas feitas em torno de tênis. Costuma ser bem mais confortável. Verdade, eu nunca tive a oportunidade de fazer isso. Aliás, minto. Tem um par de patas do Pat Davidson que deu errado. Essas sim foram feitas ao redor de tênis, tênis muito grandes, e eu não gostei do resultado. Mas eu se prevei, e o Cineplay, É Brasil. Eu acho que eu já dei uma mudada de canal uma ou duas vezes nessa base aí, Brasil. Sexta, aquela sexta-feira lá, eu tinha muito tempo livre também. vão combinar, em 1994, né? Tava lá assistindo aquele grupo, muda um pouquinho de canal lá, por um acaso, assim. ainda mais em televisores modernos, né? Que do sei lá, do 13 você volta pro 2. Ai, maravilha! Sonho de consumo do Igor seria conseguir um Pat Davidson 5.0. Feita por um, uma empresa especializada em Forçoito, nossa. Se bem que o Pet Davidson tem algumas características que. meio que desafiam aí os maiores Forçoito Makers estabelecidos. Ratoruja, que dá a comprar aquelas pantufas de monstrinho? Luiz está satisfeita com a resposta. Obrigado, obrigado. Então, comprar aquelas pantufas de monstrinho e fazer as patas em cima delas? Sabe pesquisar um pouquinho mais? Aliás, uma. Já me foi sugerido também que eu, que eu usasse como base uma sandália Croc. Ainda está. ainda está, Eu ainda eu ouvi isso em 2016, 2015, ainda estou considerando isso. É porque naquela época eu fui atrás desse negócio e estava um pouquinho salgated o, o preço de uma dessas, cerca de mais de 100 reais. E naquela época, 100 reais valia para Cacildes. Hoje. Hoje nem tanto. Né? Mas não, essa, essa é a live da Fundação Getúlio Vargas. Esse aqui é o zíper nas costas. Deixa eu ver um negócio aqui. Agora fiquei curioso aqui. Preço em média aqui de uma sandália Crocs atualmente, uns 150 reais, mais ou menos. Até subiu um pouco. Velho. Ainda existe sandália Crocs e nunca mais vi. Isso aqui não é live do Bradesco. Esse é, senhor Zeper, nas costas, Brasil. Live todo sábado a partir das 7 da noite. Para todos vocês, é Tá caro pois é Brasil deve existir outras alternativas é questão de pesquisar tinha uma Crocs é daquelas marcas que nunca mais morrem. falando de marcas eu... um abraço Gooc eu estava querendo comprar uma sandália Gooc para ir no Rio de Janeiro eram umas sandálias ecológicas que eram feitas com pneus usados. Mas na hora que eu me interessei em comprar, sumiu a loja delas no shopping que eu conhecia. E aí eu tive que comprar uma JBS Anas mesmo. Falaram a mesma coisa da Varig. <laughs> Marcas que nunca mais morrem! <laughs> Você está no Deixa eu dar uma divulgação aqui... Comunicação instantânea... Sebarros, como é que faz? Coloca o miojo até na ferver na água... 3 minutos... Telegram.tme Instagram.com E confira... Confira nada... Confira as HQs... De, deste que você fala... Rosalindaturma.tumblr.com Lembrando que talvez você vai se assustar... Se você for ver as HQs mais antigas, que são de 2016. É, Brasil. Houve um, uma certa evolução, né? De, de lá pra cá. Vamos continuando aqui. Varia. Em, em menos de 10 anos, foi de uma das maiores e melhores do mundo para falência. Tudo tem início, meio e fim. Itatia. tati, tinha uma crocs amarela bem linda. Ficava imaginando que era o Bob Esponja. O Bob Esponja, acho que usaria isso. De é verdade. Itátil, dia. o dia. É. que me lembra a televisão. <laughs> televisão, algumas câmeras de vídeo também, que são usadas na. na... Tudo na vida é como. Ah, meu Deus, é preciso. <laughs> Estou que raio é isso? estou aqui é o pelas nas Costas, live todo sábado a partir das 7 horas da noite para toda a internet e para quem quiser ouvir. Estamos aqui todo sábado e, e vamos em frente. No começo das lives, caso você esteja aqui pela primeira vez, tem a nossa revista eletrônica, a gente mostra... Algumas coisas, algumas coisas que acontecem aqui do, no Furry Fan, sobretudo no que se refere a fursuits e de muito de quando em vez também o pessoal que faz desenhos, tá certo? Continuando aqui. Queremos amores ele, ele feliz e acompanhado, não apanhando. É. É. Pois é. É o amor. E Tati, tô assistindo a sua live na TV enquanto como cuscuz com linguiça e tomando suco de beterraba. Você é um de onde, a propósito? Uh, e Nelo, olha o que mesmo quase ia acontecer na TAP, salvo erro. O governo salvou, no entanto. A nacionaliza nacionalizações, e parcerias público-privadas para que você tinha palmilha, cadê você. Me. Obrigado, esse amor que vai da cabeça aos pés. Um. Fechar essas janelas extras aqui. Vamos lá. Uh, TAP agora em maior parte da Azul aqui no Brasil. TAP, a aerolínea, aerolínea portuguesa. Né? E quando teremos a convenção Zipper nas costas e Friends? Pergunta hum. é interessante, Radoru. Já pensou uma, conexão, uma convenção nossa? A Pai Maia se uma? É. É que realmente convenções custam caro, Brasil, né? Mas já pensou ah, se a gente pudesse ter alguma coisa parecida com isso. Danny Lauderdale, espero que o péssimo serviço da, aéreo, serviço da TAP melhore, já que a Azul foi eleita a melhor companhia aérea do mundo em 2019. Luke Sivrantia ia sendo o quarto do Igor. No máximo, no salão de festas aqui do prédio. Espero que sem chamar a atenção da galera. Rodrigo Piruletex, obrigado pela audiência. André Game Furry Wolf, queria te perguntar uma coisa. Pergunte, meu caro, pergunte. Deni, não conheço uma pessoa, uma pessoa que voou de tap e não foi maltratada no avião pelos comissários de bordo grosseiro. Eita. Pensei que sua live tinha acabado. Acabar, ela acaba às 10. Piruletex, na verdade... Não sei se talvez eu estou divulgando ela do jeito que eu deveria, né? Me lembro uma vez que eu estava conversando na internet com uh, pessoas que eu converso mais nos eventos ao vivo do que pela internet. E eles se surpreenderam ao descobrir a existência das lives. É... Não sei se já já teremos uma, uma cortina musical para vocês. Eu estou sem, sem bloco de intervalo, porque o bloco de intervalo, intervalo tem algumas informações que estão desatualizadas, que não, não correspondem à verdade. Eu não quero ficar passando informações erradas neste canal, né? Por favor. Azul realmente saiu fora da TAP. É um, é um tap na, na, na cara da sociedade, né? Já dirou da Tena. Você está no zíper nas costas? Não me diga! Eu achava que estava no 38 DP. É. Para você que está chegando agora, a próxima live da Brasil for Fest é dia 25 de abril. Curiosamente, também foi prorrogado o prazo para você enviar desenhos para eles. E agora foi prorrogado o prazo até dia 22, a Rapaz, vai dar uma chuva de desenhos, Brasil. Desenhos, fotos também, claro, evidentemente. Preconceito só se for dos comissários da TAP. Tem até vídeos no YouTube sobre isso. Eu não falo nada. É, mal sei o que é viajar de... Só se quer viajar de ônibus. Aqui no Brasil. E não se esqueça, Brasil mantenha o ingresso. Mantenha o ingresso. Mantenha o ingresso para 2022. Sensacional vinheta produzida pelo, pelos estúdios de Roupa Nova. Atenção. Única companhia aérea que não permite que façam fotos e vídeos dentro do avião, porque será? Eita! Muitos desenhos que qualquer comissionista de plantão sentiria inveja. tati, eu tenho um toca-discos do meu tataravô, passado de filho para filho, não tenho noção da quantidade de discos e eita. Adoro o blogueiro que falou que as opções de comida no voo São Paulo-Lisboa é quer ou não quer. <laughs> é reto. Irando Rodrigues, Fursuit e Fursuiter tem uma diferença? Uh, Irando, sim. Uh, bom, é claro, o Fursuiter é a pessoa que usa a Fursuit, entendeu? A Fursuit é uma, uma roupa, basicamente, né? Essa aqui é a diferença. Eu não sei se possivelmente... Talvez tenha quem chame duas coisas pela mesma palavra, né? Mas é, basicamente é isso. Quando eu comecei, eu também... Eu escrevia Fursuita errado. O pessoal ficava marada comigo. É... Para quem não sabe, é só dar uma bisoiada nesse canal. O meu primeiro evento foi o Furboliche 3 em 2015. Eu ainda precisava fazer aquilo que eu falei uma hora: pegar aquela imagem que eu virei a câmera para pro... a praça de alimentação daquele shopping center e ver hoje em dia quantas aquelas pessoas que estavam lá eu conheço. Porque naquela, naquela hora eu não conhecia ninguém. <laughs> Tenho muita vontade de conhecer Portugal, mas pago um pouquinho a mais e vou de azul ou latam", Diz Danny Lauderdale. Muito bem. Siga a gente nas nossas redes sociais e tenha comunicação instantânea em Instagram, arroba e telegram t.me Lembrando também que teu grupo ce é, Chat, né? Que é o grupo que, que se abre quando você vai comentários lá nas, nas postagens. BFF, saudades. Itachi, pegar, precisaria pegar um avião para São Paulo para ir para a BFF. Pois é, Brasil. como eu falei, né? A BFF é. Eu, eu, aqui da minha parte, o pessoal pede muito por. Ah, quando a BFF vem na, na cidade de Jacarezópolis do, do Riacho molhado em. No estado XY? Eu falo, né? A BFF é mais ou menos como Rock Rio é um evento que é pontual para o qual voam, afluem de ônibus, de, de, de carro, de avião, uh, to todos os seus espectadores. Lugui eu tenho que ver depois como sair de João Pessoa para Santos sem se perder no meu caminho e parar na Jamaica. É Brasil, Brasil mesmo, né? Sistema rodoviário brasileiro. BR-101, BR-116, inclusive chegam lá no Nordeste, né? Itati, vai ser muito legal ir para BFF, mas como eu sou muito tímido, não sei se conseguiria fazer muitas amizades. André Game e Wolf, eu estava pensando... Eu te aconto for Affinity postando artes? Não entendi, não entendi, mas parece uma coisa boa. <laughs> e, Irando Rodrigues, como faço para construir, conseguir um Fursuiter? Aí, ah, no caso, eu acho que você está querendo dizer é fursuit maker, que são a, as pessoas que constroem as Fursuits de forma basicamente artesanal. Aí como sempre eu recomendo a comunidade Fursuiters. Deixa eu ver se é isso mesmo. Fursuiters. É, Pera aí, Fursuiters do Brasil, produção. Do Facebook. Aí o Facebook vai dizer. Igor Cebarros, você tem 390 mensagens? Exatamente, grupo ForSuiters do Brasil. Deixa eu mostrar aqui. Esse grupo ele mantém uma lista. Você é... barros, porque você parou? É porque eu preciso ajustar o programa para mostrar a imagem do próprio computador. Está aqui, grupo ForSuiters do Brasil do Facebook. Aqui eles têm uma listagem com basicamente todos os makers do Brasil, lembrando que nem todos estão com commissions abertas, tá certo? Geralmente eles informam isso ostensivamente nas redes sociais, mas enfim, já dá para ter uma base. Lembrando também, evidentemente, fur é uma coisa que não custa barato. Tá certo? Tem muita mão de obra, materiais, materiais aliás que eu nem sei mais quanto estão custando atualmente pós-pandemia, né? Basicamente é isso. Estou falando algo errado, Brasil? Deixa eu ver aqui. Nelo, e ao pensar que o máximo de vergonha que eu tive com a tap pessoalmente foi ser ter andado de um avião mais velho para de Porto Barcelona alguns anos. Daniel D. esclarecendo: Luke Silverante queria ir, uh, não sei o que, uh, como é que faz para o nome para ver lá da universidade. Avião até São Paulo, ônibus do aeroporto para Santos, Uber da rodoviária para o hotel. Rodoviária de Santos que aliás está impressionante. Olha, vai ser um choque quando eu voltar lá em Santos e ver aquela rodoviária. Ela mudou completamente, segundo imagens mostradas recentemente na, na internet. Eu me lembro até hoje dos odores, de tudo que tinha naquela rodoviária. Vai ser um choque positivo. Porque energia elétrica tem um fio, fio positivo e negativo, né? Enfim. <laughs> E o Itachi perguntou Eu sou tímido, não sei o que Itati, a Brasil e Pensou em você Segundo o Daniel, aqui Tem uma dinâmica social mixer Para fazer amizades e conhecer o povo no início da convenção então, Exatamente Itati estaria disposto A pagar o preço que for Para pedir em, para fazerem uma cabeça de você Para mim, não sei porque Eu estou imaginando o dublador falando aqui O oh. Sei lá. E Dani, a TAP tem uma péssima reputação justamente em voos para o Brasil. Os brasileiros são geralmente maltratados pelos comissários portugueses. As histórias são muitas. Ratoruja, Igor, é fase e neutro. Positivo e negativo é imã. Ah bom. Grande Ratoruja. São muitas, há muitos. Anos. É Brasil, Portugal e adjacências. Isso que tem. Tem um outro pessoal aí que fala português, Cabo Verde, Moçambique, Angola, Timor-Leste, enfim. Você está no zíper nas costas, se é a sua primeira vez aqui neste canal, inscreva-se, lives todo sábado, a partir das 7 da noite, hoje excepcionalmente entramos um pouco mais tarde. Grande ratoruja de... Não, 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 nada disso. Daniel Lauderdale. Desde a época que a minha mãe era agente de viagens, os clientes dela viviam reclamando muito da TAP. Ela falava que era educação vai de vale. Xiii, hum, é. Você pode conhecer a galera. Ah, é verdade, verdade. É um jeito infalível de conhecer novos fãs. Não tem como não conhecer novos fãs. Chat da Brasil FurFest no Telegram. T.me barra Brasil Simplesmente assim. É assim e assado. Olha que maravilha. Caraca, não é montagem isso, hein? É que eu estou vendo aqui a, a foto do... Do Header da comunidade FurSuiters do Brasil. Eu juro para você, tem forçuites aqui que eu falei, como é que é isso, isso, isso existe e veio na BFF, rapaz, o pessoal que eu nem nem estou reconhecendo aqui, entre os que eu já conheço, né, que já são praticamente de casa, né? Muito bem, voltando aqui para para para, para... E de pensar que eu quero deixar de usar o Facebook um dia desses. E lembro-me de grupos desses que talvez vá, vá precisar um dia. Eu estou num dilema que diz nello 7149. Chegando aqui quarticamente nos 10 minutos finais dessa live. Facebook, então anos 2010. RRZ. Muito bem. O som. Perguntinha besta: per o som tá bom para vocês, gente? Só para eu ter certeza disso. Precisava começar a usar esse microfone para gravar, gravar music. <laughs> <laughs> ver... Os minutos... Estamos aqui nos, nos minutos digamos assim mais. Mais 18. Bruno, no entretenimento, cadê o Pat Davidson na foto? Essa foto eu acho que ela é de. É, boa pergunta. Eu não sei dizer. sebarros Barros vai ter memória assim também, memória de elefante, né? Mas. É... Com certeza essa foto é de 2017. Eu chutando assim. Eu não sei dizer, realmente. foi de 2019? Que tá aí o Sucrilhos lá no meio, do, do Zeng, né? E o Sucrilhos eu conheci foi nesse ano aí, 2019. Uh, que eu tava todo feliz lá com a por do Pat Davidson, toda cheia de dobras, imperfeições e pontos mal feitos. Aí chegar o, o Sucrilhos e a, a outra lá da. Enfim, vamos. vamos. Eu ia dizer, vamos falar de coisas boas, mas isto é uma coisa boa. <laughs> Buguei agora. Ah, tem isso no é Brasil. <laughs> eu, na verdade, estava perguntando, onde é que está o Pat Davidson aí no meio dessa galera? Será que eu achei? Deixa eu dar uma bisoiada aqui. Fazer a ampliação da globografia aí do Ayrton Senna. Eu acho que eu me achei aqui. Deixa eu Pior que eu não tenho nenhum ponteiro nem nada para mostrar para vocês, mas. Uh, aqui do. Eu acho que essa orelha aqui é do Pat Davidson. Essa orelha aqui é do Pet Davidson. Aliás, eu me lembro que eu cheguei simplesmente a tirar a cabeça e fazer assim com ela. <laughs> para sair nessa foto. Porque foto é uma coisa da BFF que sempre vinha crescendo conforme estamos falando. Eu tô falando dessas coisas aí. Vamos ver agora é o que os nossos telespectadores estavam dizendo originalmente. Enquanto eu dizia todas essas coisas. E vamos de unhas mal cortadas. Não, gente. muito. Oh, gente, vocês estão confundindo as estações. Muito pelo contrário. O que, ela, o que ela tinha, segundo a minha visão, eram as unhas mais perfeitas que um ser humano... Poderia ter nessa parte do corpo. E eu achava que aquilo não existia, que não era possível. Entendeu? Basicamente isso. Vai que esses anos todos... Ela está... é... Igor, vamos encontrar sua tia? Vai ver que esses anos todos ela estava com vergonha de falar isso também? Cadê o poste? Tem uma Renamon mão aí. No caso, Selly Pirata. Selly tropeçou e tirou o joelho do lugar nessa parede. era um litro com as cabeças da Selly. Ah! Então é 2017, né? Temos que achar a tia Palmilha. Alô, Rio Grande do Sul. Fizeram um Sally cover aí ao vivo. Nela7149. Parece que eu vi o. Zidang ou quem? Quem que ele falou? MBJ? O MBJ já veio na Brasil For Fest? Eu acho que não, hein? Aliás, putz, Grilo. Aliás, se, se eu visse o MBJ no Brasil for festa, mas, mas é, é, era um cartão de memória só para ele, pelo conjunto da obra. É, agora eu tenho que desfazer aqui a, a ampliação, a ampliação da Globograph. Para quem não está entendendo nada, isso era um negócio que fizeram, na época que o cartão cena morreu, era um efeito especial de televisão. Que era difícil até mesmo para a Globo fazer, ampliar uma imagem. Uma coisa que hoje em dia você faz no seu software de edição, qualquer que seja, com incrível facilidade. Mas está aí essa foto sensacional, brasil. E MBJ tem Fursuit? Pois é, rapaz, eu não sei. de nem era do fandom nessa época. MBJ não foi na BFF ainda. E, bom, para... Uma pequena satisfação dos nossos estados, tá? 90 anos. Olha, eu não sei. Às vezes eu acho na minha cabeça doida que talvez queira confirmar alguma coisa que nunca houve, que provavelmente não existiria, sei lá, mas. Às vezes me dava a impressão que ela sabia perfeitamente o que estava que acontecendo. Com aquele garoto tímido que ficava mais tímido ainda. Recentemente tocou no, no som do supermercado uma música dos anos 90 que tem tudo a ver com isso, né? Garotos não resistem aos seus mistérios. Garotos perto de uma mulher são só garotos. Os olhos podem me estar a atrair, mas tinha uma parecidíssima No canto superior direito. É, é, a vida de Barros em desenho animado. Nossa, aí, aí seria o desenho animado Mas, <laughs> mas sem, sem graça, mais triste. todos os. E Tira como faz para ter cuidado com cabeça de fursuit de pelo branco? Itachi eu. Eu não sou a melhor pessoa para responder, uma vez que é, as minhas cabeças que eu tenho não estão exatamente tão brancas assim mas via de regra o que pessoas eh, normais que não é um acaso fazem é guardar elas sempre encapadas enquanto não estiverem em uso então eles guardam geralmente em sacos plásticos mesmo como os de sei lá de algumas de loja mesmo às vezes até a, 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 a Cobb Wong falou até mesmo em saco de lixo mesmo Deixar elas guardadas para não, não, não pegar nenhum tipo de, de, de poeiras, essas coisas aí. O que a Praçanza é fazer para ajudar? Pergunta a Daniela, a É complicado, Brasil. A vida moderna de Pat Davidson, meu. É essa fera aí. Mano. A vida moderna de Pat Davidson, da, desenho da Classic Supo, né? Muito bem, ou talvez não. Estamos praticamente terminando mais uma live, graças a Deus. E você está aqui o zíper nas costas junto com a gente. Lembrando, lives todo sábado a partir das 9 no... da noite. Não, sete da noite. Sete da noite. do twist, os pés estão agora com muitos calmos. E onze Eu espero que não. 7, 1, 4, 9, mas olha eu, tra... eu acho que tentar resolver essa questão agora com eu tendo 40 e tantos anos e ela tendo sei lá 67 anos não sei se a emenda sairia mais estranha ainda do que o soneto digamos assim o jeito que aqui mal tem espaço, ia ser complicado guardar uma cabeça de fursuit. Daniel, Daniel. Plot twist. ela amou Igor esses anos todos. Olha. <laughs> Haja plot twist, Brasil, se vocês não estão entendendo nada. Para me explicar da... que tem um, um, uma grande coisa, um grande detalhe no meio de tudo isso. Isso, porque É o seguinte: ela se apresenta como minha tia, mas na verdade ela não tem parentesco comigo. Ela é fruto da relação do meu avô paterno com a minha tia avó materna. Rolou um crossover aí. A minha avó paterna de verdade faleceu quando meu pai tinha 5 anos de idade. E o meu avô paterno já encontrou amor, estranhamente, com a minha tia-avó materna. Desse crossover nasceram três indivíduos. E uma delas é a indivídua em questão. E só faltava um dia começar a assistir as minhas lives na internet... continuando aqui porque tá vai que é tu, Igor você tem que entender que ela tinha uns 10 vídeos é? <laughs> Bruno entretenimento Igor no flow podcast <laughs> olha Seria bem interessante, só espero que eu não. A menos que descambasse para esse tipo de assuntos. E talvez se a conversa rendesse, né? Porque dizem eles que a, a premissa do Flow Podcast é as pessoas saírem discutindo assuntos assim, sem sem limitações de, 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 de ideias. Why not, né? Quem sabe. Se ela tem tipo 15 a mais, ela tem tipo 59. Hein? Está no lá. Muito bem. Temos, temos um alert do Windows aqui. Ah, tá. Tive... <laughs> ok. Tivemos uma pequena injustice, mas já, já está tudo certo novamente. Muito bem. Muito bem, agora. Quantos anos ela tem? Aí que tá, então, eu não sei. Ah, meu Deus, eu não sei não. Mas é. é eu acho que é basicamente isso mesmo. Ela nasceu nos anos 60. Gente, estamos quase prati estamos praticamente terminando essa live, né? 10 horas, 2 minutos. Pelo amor de Deus, essa está me matando! Tensão de. Uh, tensão de 110 volts, 220 amperes. Não, uma diferença tão pouca assim, nem com a, com a irmã dela que mais jovem, né? É, Brasil. Os Amores de Igor Sebarros continua na próxima semana neste mesmo horário e neste mesmo canal. Boa noite Igor, toma cuidado, tudo de bom, toma cuidado com o corona, vou indo, obrigado e tchau gente. Agradecemos o carinho e a audiência de todos vocês. Muitíssimo obrigado por mais essa live. Voltamos na próxima semana. Lembrando que na próxima semana, deixa eu ver o calendário aqui, que eu não sei, é dia, é dia 24. E aí, dia 25, vai ter live da Brasil Furfest aquela live sensacional que todos vocês gostam. Todos nós gostamos. Ruby sugerindo o quadro Em Busca do Tendão, perdido. Meu Deus do céu. Boa noite, fica com Deus peludos. Obrigado, nelo 7149 Obrigado a todo mundo. Esta live foi um oferecimento dos nossos apoiadores: Natália dos Santos, Felipe Martinelli Braga, Sally Lauderdale, Paulo Bianchi, Johnny de Paula, Ratoruja, Rafael em Apoio Master de Setzer. Faça como eles, apoie este canal a partir de um real por mês em apoia.se barra igorcebarro. Siga a gente nas nossas redes sociais, Instagram, arroba telegram, t.me barra junto. E é isso aí, Brasil. Vamos. Vamos ficando por aqui, estão todos uma excelente noite, final de semana. E semana que vem, dia 20, domingo, dia 25, 8 da noite, live da Brasil Farfest, Fest, que nós aguardamos com certeza. E é isso aí, Brasil. E nós voltamos próximo sábado a partir das 7 da noite, ou, ou mais tarde. Até mais, Brasil! Ziper nas costas, Loves in the Air, o amor está no ar. Tchau, Brasil! E Portugal! O, o zíper zíper nas, nas costas. costas. Vol Tela errada. <laughs> Fui.